Quero superar o medo de voar de avião, Pai Altíssimo. Por isso venho pedir ao Senhor que conforte meu coração nessa hora de aflição, pois sei que em Ti encontrarei a coragem que preciso para encarar esse desafio. Na Tua presença não há o que temer, e com minha fervorosa fé no Senhor, que é Criador do céu e da terra, vou enfrentar os voos necessários para chegar ao destino que for. Sei que Tua mão pegará o avião na decolagem e ela mesma o devolverá no pouso, com a mais divina segurança e proteção. Deus seja louvado. Amém.